Os vereadores de Guaratinguetá aprovaram o programa de demissão voluntária para os servidores da prefeitura. O projeto foi enviado pelo prefeito Marcos Soliva, do PSB, com o objetivo de reduzir o gasto com o pessoal, que já atingiu 55% do orçamento do município. O limite estabelecido pela Lei de Responsabilidade Fiscal é de 60% do orçamento. Podem aderir ao programa todos os servidores concursados em regime CLT da Ativa, em licença-saúde e também os aposentados. Terminaram as férias coletivas na GM de São José dos Campos. Os 2.600 funcionários voltaram hoje ao trabalho após duas semanas de folga. Nesse período, a produção ficou suspensa para a manutenção das máquinas da linha de montagem da picape S10. Atualmente, a GM de São José dos Campos conta com 5 mil funcionários. Vamos falar um pouquinho de esporte agora, né, Rosimara? Vamos falar de vôlei. Deu Brasil no primeiro amistoso contra a China. A seleção do técnico Renan bateu os adversários por 3-1 ontem à noite no ginásio do Abaeté. O confronto fez parte da preparação da equipe para a Liga das Nações, que começa no próximo dia 25, na Sérvia. O jogo começou até fácil para o Brasil, mas os chineses deram trabalho no segundo set. Abriram o olho. Ginásio do Abaeté, em Taubaté, lotado para um jogo de vôlei. Isso já não é novidade nenhuma, mas dessa vez foi diferente. Muita emoção, primeira vez que eu vim no jogo, primeira vez minha em um jogo do Brasil de vôlei. Muito da hora, tô gostando muito. Muito emocionante, né? Um orgulho para nós, taubatianos, né? Receber um jogo da seleção, poder ver tantos jogadores que a gente é fã. Nossa, não tem explicação. E foi assim, com as expectativas lá no alto e sob o olhar atento do Lucarelli, que o jogo começou. Logo veio o primeiro ponto verde amarelo. E também o segundo. Os asiáticos estavam dispostos a melhorar a situação. Mas a equipe de Renan Dalzotto não dava brecha. A nossa seleção saiu de novo em disparada na frente. Fechou o primeiro set em 25 a 18, 7 pontos de diferença. A segunda etapa começou com um saque dos visitantes, mais ponto brasileiro. Daí os chineses revidaram. Com esse ponto, a China virou o placar pela primeira vez. E foi abrindo vantagem, chegou a ficar 4 pontos na frente. Com esse saque do Otávio, o Brasil tentou igualar. Não deu. O set foi deles, 25 a 21. O terceiro set foi mais intenso, com jogadas mais rápidas. Estava tudo muito equilibrado. Na reta final do set, a seleção brasileira deu uma guinada e recuperou. A jogada começou com o Isaac e garantiu o ponto decisivo. Terminou em 25 a 20 a favor do Brasil. O quarto set poderia ser decisivo. Logo de cara, a equipe brasileira abriu 5 pontos de vantagem. A China tentava tirar o atraso sem sucesso. O ponto final foi verde e amarelo de novo. Terminou em 25 a 21, 3-1 para o Brasil. Essa foi a primeira das duas partidas amistosas que acontecem no ginásio do Abaeté nessa reta final de preparação antes da estreia na Liga das Nações. Mas os chineses vão ter chance de revanche, viu? O próximo jogo vai ser na quinta-feira, às 7 da noite, no mesmo local. A gente sempre espera o melhor, né? Mas assim, é difícil porque a gente teve pouco tempo de preparação, né? E esse amistoso é justamente para trazer ritmo para a equipe, né? Treinar, melhorar, e esses jogos estão nos mostrando isso. O que nós precisamos melhorar? Eu acho que isso é a parte mais bacana. Independente de ganhar, perder o jogo, claro que a gente quer sempre ganhar. Mas independente disso, está nos dando um retrato fiel aí de onde nós precisamos realmente focar e melhorar cada vez mais. Está sendo tudo muito novo para todo mundo. Está todo mundo se adaptando. Está começando a temporada na seleção, né? Então vai ter muito desajuste de bola ainda, mas eu acho que é trabalhando e treinando para chegar na Liga das Nações, tudo perfeito para o jogo. Então, na quinta-feira, às 7 da noite, a seleção pega a China de novo no segundo amistoso em preparação para a Liga das Nações e os ingressos já estão esgotados. Por hoje é só. Se você perdeu alguma reportagem, reveja nossos telejornais no site da TV. Participe também com sugestões de matérias. Baixe o aplicativo Você na Band Vale. É de graça, disponível para Android e iOS. A seguir, as principais notícias do Brasil e do mundo, vem aí o Jornal da Band. Boa noite para você. Até amanhã.